uma coisa de plástico, ele derrete, ele começa a pingar fogo e pega. É. Isso eu acho o braço pra mim. Agora deixa cozinhar aí. Bom. Não tem mais.
Não tem mais, eu tenho, mas quando mata o porco, eu tenho que. Até eu brinquei com o Ronei, falei, nossa, não era para o Ronei chegar aqui agora e o Ronei chegou. Porque daí ele quer que eu faça também 3, 4 quilos, né? Bom, agora deixar cozinhar e depois degustar. E aqui está a beleza desse fogão a lenha. Dá gosto. Não faz fumaça, muito pouquíssimo, muito pouquíssimo. André já tá ali descascando as batatas. Oh. Todo mundo trabalha. André, essas batatas estão vindo lá de Piúna, sabia? É? Piúna? Batata boa, hein? Tá vindo de lá. Eu não sabia, o rapaz descarregou o caminhão, aí eu fui ver de lá. Batata boa. E a Madalena ajudando ali, aprendendo para depois fazer em casa. E é a pena que é muito longe. Isso não é perto. Vai. Oi. Fala pra ele, não, desse daí não é leva pra a fruta dar pro certo. É? Você vai fazer o nosso? Só semana que vem, se der ainda, se fazer, se não der. Ah, ele tá pedindo. Não matar um porquinho. É, eu não sei também se vai dar ainda. Nós não tem mais quem mata porco pra nós. O meu menino trabalha, sai cedo. De sábado ele tem as coisas dele para fazer, se for possível, enfiar aqui, montar liso. Peraí, deixa eu tirar o excesso. Aí tem uma concha lá.
mexendo. Cada um mexendo um pouquinho, é. Aí vai mais, aí vai dividindo a tarefa. É. Como que ele vem ali? Foi na lata? Hã? Foi na lata depois, meu amigo? Eu acho que ele separa em lata, sim, porque eu já vi eles fazer a separação e deixar lá. Olha quanta gordura já tem, hein? Não, vai dar muita gordura. Oi. Vai lá. Você ama ou com ela? Aí vocês deixam, depois que cozinha, deixa escorrer por quanto tempo? 25, 24. Ah, depende, né? Ah, se estiver bem sequinho. Ah, agora mais ou menos. Se for comprar por quilo uma dessa, deve estar o quê? Uns 18 por aí? Eu nunca vendi. Ou mais, né? Eu nunca vendi. No preço que está a carne hoje, não admiro se for mais, não. Vem aqui que eu lavo. Não, mas eu não até medo, pelo amor de Deus. Você não conheceu, viu? Aqui não tiver até mais. Só vou colocar linguiça, acho que a coisa pode ser linguiça ou senhora de feira andando, né? Não, não. Não, eu não, a miséria e o ruim. Tá, foi pro feito aqui, né? Você sabe que eu fiquei com raiva. O que ele tava fazendo? Mas foi feito aqui, né? Foi pra trabalhar já cortando. Ele pegava de um em um e tratava. Não, não, ele tá no mercado? Mercado. Tá certo, vê isso, tá errado. Tá errado, mas certo. Foi outro não leva. É, tá errado isso daí. Bota lá. Fazendo o que, Madalena? Botando limão no quê? Fácil, eu duro quem tem um. Ah, não, fácil? É. Um dia eu vi uma velha no odeão. Eu já vi até com ele. Ela falou pra moça, eu quero um quilo. Não, moça, eu quero um quilo, já falei, um quilo só. Agora? Já tá bem. Ah, agora se bobear queima, né? É. Acho que não. Tem que... Perdeu o ponto, você perde tudo. É. Eu lembro da minha finada avó. A mineirona ajeitada pra essas coisas, rapaz. Você fazia? Pensa numa mulher prendada que era minha avó. É. Por isso que minha mãe veio assim. Do mesmo jeito da minha avó, minhas tias. E a Madalena Gilson, ela é filha de mineiro também. É filha de mineiro? É, e vieram a minha mãe, minha sogra, toda a família vieram de Minas, do Pau de Arara. Então, tivemos o privilégio de nos conhecer quando criança, hein? Não é à toa que ela pegou o jeito da mãe, né? Isso é bom, né? Não, eu acho também que tem que... Você vê lá.
Pera aí. Dona Nelly vai dar comigo pros porquinhos, que beleza. Eita alegria. É cachorro junto com porco, é uma festa só. Dá tchau, pessoal, agora, hein? Tchau. Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, pessoal, com Deus. Vai ficar com Deus. Tchau, plateia. Tchau. Obrigado pela apresentação aí do Good Guin. Tchau. Good Guin. Tchau, Lima. Vai com Deus. Me dá um abraço pro marido lá por nós. Tchau.